Olá, seja bem-vindo ao nosso curso de Botânica Geral voltada para o Enem. Sou o professor Anderson Covas, tenho formação acadêmica em Ciências Biológicas, atuo como professor de Biologia do Ensino Médio e como coordenador na mesma unidade educacional. Executo pesquisa sobre a formação de professores e os processos de avaliação utilizados nas unidades escolares. Então vamos mais uma aula nossa, Morfologia Vegetal 4, Flor. Então vamos estudar a flor? Morfologia, função e importância para nossos vegetais? Então, a flor é a estrutura reprodutora características das plantas angiospérmicas. A função da flor é produzir sementes através da reprodução sexuada. Então, esta é a função da flor. Então, a gente tem aqui as partes da flor e ela é dividida em carpelos, estames, pétalas, sépalas, pedúnculo floral e receptor floral. Essas são as partes da flor. Lembrando que a flor é um órgão reprodutivo das angiospermas. Flores que apresentam órgãos reprodutores de ambos os sexos, masculino e feminino, são chamadas de hermafroditas ou monoica. Já as flores que apresentam um órgão reprodutor de apenas um dos sexos, masculino ou feminino, são chamadas de dioica. Uma flor hermafrodita é geralmente constituída por quatro conjuntos de folhas modificadas, que é denominada de versículos florais. Os versículos se inserem em um ramos especializados, denominados de receptáculo floral. Os quatro ventrículos florais são cálice, constituídos pelas sépalas e corola, conforme a gente consegue observar na imagem, constituída pelas pétalas e pelo androceu, constituída pelos estames e o gineceu, que é constituída pelos carpelos, formando assim toda a morfologia da folha. Então, existem flores completas e incompletas. Uma flor que apresenta quatro vestígios florais, ou seja, cálice, corola, androceu e ginoceu, é uma flor completa. Quando falta um ou mais desses componentes, a flor é chamada de incompleta. Então vamos analisar cada um, vamos aprender cálice, corola e perianto. Então observem a imagem. As sépalas são geralmente verdes e lembram folhas. São as partes mais externas da flor e sua função é cobrir e proteger o botão floral antes dele se abrir. O conjunto de sépalas forma o cálice floral. Pétalas são estruturas geralmente coloridas e delicadas e se localizam inteiramente às sépalas. O conjunto de pétalas forma a corola. O conjunto formado pelos dois versículos florais mais externos, o cálice e a corola, é denominado de perianto, conforme a gente consegue observar aqui na imagem. Então, a gente tem as sépalas, as pétalas e a antera, que é o pistilo, e aqui é a pétala, que também tem a corola, e as sépalas, que é o cálice. Então, essa é a morfologia cálice, corola e perianto da flor. Vamos aprender agora sobre os estames. Estames são folhas modificadas onde se formam os gametas masculinos da flor. O conjunto de estames forma o androceu. Um estame geralmente apresenta uma parte alongada, que é denominada de filete, e uma parte terminal dilatada, que a gente determina de antera. E onde a gente divide a antera é denominada de conectivo. No interior da antera é geralmente dividido em quatro cavidades, dentro das quais se formam os grãos de pólen. No interior de cada grão de pólen formam-se dois gametas masculinos denominados núcleos espermáticos. Quando a flor está madura, as anteras se abrem e liberam os grãos de pólen. Então, esses são os estames. E os carpelos? Carpelos são folhas modificadas em que se formam os gametas femininos da flor. Um ou mais carpelos formam uma estrutura em forma de vaso ou pístilo. Este apresenta uma região basal dilatada, o ovário.
no qual parte o tubo do estilete, que determina um grão da região dilatada, o estigma. O conjunto de pistilos de uma flor constitui o gineceu, conforme a gente consegue analisar em toda essa imagem. O pistilo também pode ser constituído por um, dois ou mais carpelos, dependendo do tipo de flor que estamos tratando ou estudando, em geral. Tá? Em geral, o número das câmaras internas que o ovário apresenta corresponde ao número de carpelos que se fundem para formá-lo. No interior do ovário, forma-se um ou mais óvulos. E esses óvulos vegetais são estruturas complexas, constituídas por muitas células. Nisso, os óvulos vegetais diferenciam do óvulo animal, que são estruturas são unicelulares. No interior de cada óvulo vegetal se encontra uma célula especializada, que é denominada de oosfera, que é o gameta feminino propriamente dito. E a gente também tem os diagramas florais. O número dos tipos de peças florais estudados é variado de flor para flor e pode ser representado esquematicamente por um diagrama. E cada tipo pode ser representado por três, quatro ou cinco peças, ou múltiplos desses números. Na flor do hibisco, por exemplo, uma planta comum em jardim, há cinco sépalas, cinco pétalas, o um número múltiplo de cinco estames, e um pistilo cujo ovário é dividido em cinco lojas. Então, esse é denominado o diagrama floral. E a gente tem também, dentro das flores, as inflorescências. Em algumas plantas, muitas flores se agrupam em um mesmo ramo, formando conjuntos denominados de inflorescência. Então, observem que aqui eles estão todos, todas as flores estão juntas no mesmo ramo. Observem uma, duas flores, três flores, a quarta flor. Observem que elas estão juntas no mesmo ramo. E isso determina, então, uma inflorescência, que são flores que se agrupam em um mesmo ramo, formando conjuntos, e esse conjunto é denominado de inflorescência, ok? Então, obrigado por assistir mais essa aula minha, estou te aguardando para a nossa próxima aula. Um beijo no coração e até lá!